quatro truques subliminares para deixar ele viciado em você. Como que você vai fazer isso? Você vai me ouvir daqui a pouquinho falar sobre esses truques. Meninas, agora eu quero pedir para vocês, gente, vai aí, se inscreva no meu canal. Esse canal que é meu, que é seu, que é nosso, tá? Vocês não estão se inscrevendo. E também dá um like aí nesse vídeo para mim. Eu quero saber, ó, é joinha? Tá gostando? Eu preciso saber do gosto de vocês, se tá agradando ou não, meninas. E também agora uma novidade, uma ferramenta nova aí nas redes sociais, que é o quê? O Telegram. Gente, eu vou deixar o link aqui para vocês, vocês vão clicar aí, vai cair direto no Telegram, se encontrar comigo lá, minha flor, com muitos vídeos novos lá também, muito bate-papo, enquete, muita coisa bacana. Bora lá saber agora quais que são essas coisas aí, essas quatro coisas aí que vai deixar ele apaixonado em você? Bora lá, meninas, então, para o primeiro truque, mostre pra ele os seus limites. Minha flor, você precisa se valorizar, porque se você não colocar limites, esse moço nunca vai olhar pra você com outros olhos, tá? Então, por exemplo, o que que isso significa? Vamos pensar que ele liga pra você num sábado, após as 23 horas, né? E te convida para sair. Então, o que que você vai dizer para ele? Que você não tá afim, que você não pode até sair com ele num outro momento, que ele te ligue, que vocês podem marcar no horário mais cedo. Agora, é óbvio que se ele te liga depois das 23 horas, você sabe que ele tá querendo o quê? É só sexo, tá? E se é isso que você quer também, se isso para você tá normal, tá tranquilo, você vai sair com ele, vai ter sexo e nada mais além disso, tá? Se você quer uma coisa diferente, se você quer que esse homem veja que você é uma mulher diferente, que você coloca os seus limites, então você vai pedir pra ele que vocês podem marcar outro dia, né, mais cedo, que realmente nesse horário você já tem uma programação, você não esperava que ele te convidar, enfim, tem como você sair aí pela tangente também e mostrar pra ele que você não é uma qualquer e que você coloca os limites aí na sua vida, tá bom? Segundo truque, meninas, compre a pipoca. O que que isso quer dizer? De repente, aquele paquera, aquele gato que você conheceu, que vocês estão batendo um papo aí, ele vai falar pra você, finalmente ele te convida, né, pra vocês irem ao cinema, né? Aí vocês vão ao cinema, ele já até falou pra você que já comprou os ingressos, que é um filme X lá, que ele quer muito ver, e comprou os ingressos e você aceita. Você, claro, vai aceitar prontamente, mas você, ao chegar ao cinema pra vocês irem, você faz questão de comprar a pipoca. Por quê? A gente tem que parar de pensar que é só os homens que tem que bancar as coisas, né? A gente acha assim, principalmente no primeiro encontro, segundo, não deixa que ele pague. Então é importante que você também contribua, que você compre a pipoca aí do cinema, porque ele vai ver que você também tem um limite aí, que você também tem uma voz ativa, que você também é uma mulher independente, diferente das outras, que não fica só esperando que ele pague tudo. E é bacana, gente, a gente dividir a conta com o parceiro, foi-se o tempo, isso era antigamente, que o homem tinha que bancar a mulher, porque a mulher era submissa, a mulher não trabalhava, a mulher não tinha dinheiro, e o homem tinha que realmente bancar essa mulher. Vocês viram que isso aí é cultural, isso aí, ó. Hoje não, hoje é perfeitamente normal, vamos sair, vamos, olha, então eu tô com meu cartão de crédito estourado, eu não tenho dinheiro hoje, você tem? Tudo bem, é uma combinação, de repente hoje ele tem, você não tem, amanhã ele não tem, você tem. Ou hoje os dois tem, então vamos rachar, quanto que deu? Tá tudo tranquilo, tá tudo normal. Tira da sua cabecinha aí de achar que o parceiro ou esse carinha que você vai sair tem que bancar tudo. Vai, não vai desprevenida, leva seu cartãozinho, leva uma grana aí, entendeu? Pra você também ajudar. Ajudar aí na noitada, tá certo? Terceiro truque, meninas, mostre uma alegria pra ele, mostra alegria. Você vai sair com esse moço no primeiro encontro, às vezes a menina usa, ela quer usar um truque, mas ela usa um truque que dá errado, que dá ruim, né? Às vezes ela quer mostrar que ela é uma menina mais séria, mais comportada, então ela fica com um pouco mais de mistério, e aquele, assim, ela é mais misteriosa, e aquele mistério pode passar uma imagem errada pro seu parceiro, de que você é uma mulher arrogante, de que você é uma mulher de nariz empinado, sei lá, e o cara tá querendo uma menina mais leve, mais light, né? Então, no primeiro encontro, você não é hora de você mostrar, por exemplo, a sua personalidade aqui agora, né? Falar assim, ó, eu gosto assim, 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 porque é o primeiro encontro, então você tem que ser mais leve mesmo. Então, passa uma alegria que você tá feliz de estar ali com ele, tá? Embora ele vai pedir aquela porção de torresminho lá que você não come, mas mesmo assim você brinca, você sorri, sabe? Tira de letra, passa por cima
dessas coisas que... E não vai ficar chateada de cara feia porque ele pediu uma porçãozinha de torresminho, entendeu? É só um exemplozinho de nada pra vocês entenderem, tá bom? Eu quero que vocês só capitem aí o que eu tô tentando dizer pra vocês. Tá bom, minhas flores? Quarto e último truque, meninas, ligue pra ele. Mas calma. Tem gente que ama ligar no pós-encontro. No outro dia cedinho já tá ligando. Não é isso não, minha flor. Com essa era do WhatsApp, né? Todo mundo é bom dia, boa tarde, você dormiu bem? Como é que você tá? Já almoçou? Vamos almoçar? Blá, blá, blá. Não é, só mensagens, tá? É isso que eu tô querendo dizer. Então ele mandou mensagem pra você no outro dia, você respondeu. E vai, tá um dia, dois dias. Terceiro dia ali, ó. Você liga pra ele. Não manda mensagem, você liga pra ele. Oi, tudo bem? Bom dia. Que é bom escutar a voz, né? E é uma coisa diferente que ele não tá esperando. Então esse truque, gente, é super bacana. O cara se sente valorizado, sente que você está interessada realmente nele. Combinado? Meninos, agora eu tenho um brinde, aliás, um brinde não, um presentaço pra vocês, tá? Sabe aquele carinha que você tá de olho, tá querendo sair, tá querendo organizar um evento com ele, tá querendo uma engatada aí num namoro com esse rapaz, mas ele tá meio esquivo, só tá mandando mensagem, não tá querendo e tal. Flor, é o seguinte, eu trouxe 3 mensagens de texto pra vocês, que a hora que você mandar essas 3 mensagens de texto pra ele, ele vai vir desesperado pro seu encontro. É verdade, gente. Quem gravou essas mensagens não fui eu, é um grande amigo meu, que ele é um expert nesse assunto também, tá? Então ele me passou, eu vou dar aqui de presente pra vocês, tá aqui. Clica nesse link que eu vou deixar aí abaixo do vídeo pra você ter acesso diretamente a esse material, que é totalmente gratuito. Tá bom, meus amores? Gente, eu vou ficando por aqui. Um grande beijo pra vocês. E até o nosso próximo encontro.